me fez refletir, assim, pela passagem bíblica, né? E eu fiz essa música. Eu espero que vocês... Porque todo mundo foge desse assunto, né? Mas nós sabemos que um dia quem segue a Cristo estará junto ao Pai. Glória a Deus! Aleluia! Aleluia! Junto ao Pai. Eu tô lendo a letra aqui, não decorei ainda não. Eu gravei, mas não decorei ainda não. Eu vou ler aqui. Meu irmão, perdoa aí, então, Jesus. Estaremos juntos ao Pai. Aplauda ele, aplauda.
Esse louvor também, irmão.